Brasil é o segundo país do mundo em população africana. Somente a Nigéria tem mais negros. Foi também o país que mais importou africanos para serem escravizados. 4 milhões. 80% dos negros moram em favelas ou em locais insalubres. 87% das crianças fora das escolas são negras. Somente 47% dos negros concluíram o ensino médio. Somente 1% dos negros completa a faculdade. A renda de uma família negra é 2 vezes inferior à de uma família branca. 40% dos homens negros são analfabetos, contra 18,5% dos brancos. Vamos brincar. We'll be right back.
Oxalá, Oxalá.